Muito boa tarde, rapaziada. Seja muito bem-vindo. Você viu, né? A mais um vídeo aqui no canal do Lado da Hornet. O bagulho é o seguinte. Caralho. Thiago ainda não tinha visto a batida que minha mãe sofreu ontem à noite. Foi uma batidinha até que feia, mano. Ela gosta desse carrinho, né, mano? Ela gosta, mano, na moral. Eu lembro quando a gente acabou com ele, quando... Mano, esse carro tem história, rapaziada. É. Mano, esse carro tem uma história. Nossa, como que é o nome da cidade que foi? Pirarucu? Pirarapira. Ararapira. Ararapira, boa. Mano, é pra uma cidade, tipo, a 800 km daqui, só que 600 era estrada de terra. Lembra? Uh-huh. E, mano, olha, eu não tinha carro na época, minha mãe emprestou o carro pra gente poder viajar. Lembra, Ti, uma viagem que a gente fez? Mano. E ontem, mano, infelizmente, minha mãe sofreu um acidente com esse carro, ela tava parada no sinal vermelho. Nessa época, veio um carro. É, minha mãe era, tinha... Ninguém tinha carro, ninguém tinha nada. Ninguém tinha nada. Foi nada, tinha um palho pra você tudo. Achei. O que você achou? Dá um real. Minha mãe tava paradinha no sinal vermelho, o cara chegou por trás, mano, e blau! Mano, regaçou, tá ligado? O que aconteceu? Agora que eu fui ver, entortou a coluna aqui, ó. É mesmo, hein? É? É. Caramba, o cara bateu forte, viado. Bateu, mano. Você manca... Sua mãe se machucou? Machucou as costas. Eu levei lá no hospital, aí fez o raio-x. Um monte de bagulho. Que bosta, neguinho. É. Eu acho cara, que se abrir esse negócio, falou? Não vai conseguir fechar mais. Olha. Não sei nem porque você foi abrir isso, hein, Thiago. Chega. Quebrei. Ah, não, Thiago. Dá zero pra ele. Thiago, você é muito burro, mano. Bateu ontem, ninguém nem tinha abrido isso aí. Desculpa, Léo. Tu consegue? Não, não sei. Não sei porque mexe. Quebrou. Não, cadê o controle? Destrava lá. Mano, na moral, o Thiago é muito burro, mano. Rapaziada, hoje é o seguinte, mano. Eu vou levar o carrinho da minha mãe pra arrumar. E minha mãe agora, nesse momento, ela está de recuperação, está de cama. E vamos ver. Desculpa. Eu vou ter que porta-mala aberta agora. Não necessariamente. É, só encostado, né? Tá um durex do lado. Um band-aid. Mano, eu vou fazer uma surpresa pra minha mãe. Eu vou deixar o carro lá pra arrumar. É, mano, vai arrumar tipo tudinho. Até o que o Thiago acabou de estragar aqui, ó. Então. Deixa eu fechar, não é assim? Gosta de fazer. Eu tirei a trava aqui agora, ó. Tá vendo? Ô Thiago, eu vou levar pra arrumar agora, pode ficar tranquilo. Ó, Léo! Você quebrou, mas não dá nada. Tem onde enfiar a chave aqui? Não, é carro muito novo. Achei que era aqui. Não é? Eu consigo abrir, mas precisava de uma chave de fenda. Ah, não, tio, fecha aí, eu vou levar lá pro cara arrumar. Ai, como que eu vou fechar? Não fecha? Fecha, deixa assim encostado assim, ó. Primeiro assim. Quebrar a mala, o bagulho. É, deixa assim, o cara vai arrumar. É. Vou levar o carrinho da minha mãe pra arrumar hoje. Ai, mano, você vai mexer onde você não pode, viu? É vamos nessa, coronado comigo? Partiu? Boa partiu verdade. Nessa? Vamos. Pode mexer, Titi? Tchau. Rapaziada, então é isso, mano. Vou levar o carrinho da minha mãe pra arrumar, mano, porque minha mãe gosta muito desse carro. Aí qualquer coisa, se ela não quiser mais, ela vende. Aí se ela quiser trocar de carro, eu ajudo ela a comprar um novo. Porque esse carro aqui, mano, tá meio azarado, que a minha mãe tá batendo demais carro. Ela fica parada e alguém chega e bate nela, tá ligado? Então, esse carro aqui, eu acho que ela vai querer vender, não sei. Pô, foi tão feio o acidente que amassou até a nota que tava aqui dentro. Ah, cala a boca. Rapaziada, estamos chegando já. É aqui, ó. Cheguemos. V8, funilaria. Mano, esse cara vai salvar eu. Mano, nem avisei nem nada, até porque o acidente foi ontem. Então, tô chegando aqui de surpresa. Vamos ver o que ele vai falar. Como vai poder arrumar. Agora o porta-malas não tá nem mais fechando por causa do Thiago. Mano, vamos ver aqui. Se o Vinícius tá aqui. Bora. Ô, chefe, bom? Como que tá? B.O. pra você. Quer ver agora ou depois? Minha mãe, acidentinho com ela ontem, sinal parado, o cara chegou atrás e chapou. E aí, como você tá? Firme? Bom. Oi, nenê. Fala oi, ela tá com vergonha? Aí, nego, como ficou? Boa. O Thiago, ele abriu o porta-mala aqui, agora não fecha, ó. É culpa do Thiago. O painel aqui, ó. Foi pra dentro. Isso. Aí não tá.
lá. Nossa, amassou aqui atrás, mano. Onde dobrou aí, ó. Nossa. Foi uma pancada forte. Pô, que segurou foi o step aí, ó. É mesmo, que segurou foi o step. Olha aqui, rapaziada, nem tinha mostrado aqui, ó. O que segurou aqui foi o step. Eu acho que o step tá até preso agora. Que amassou. Segura foi o step, ainda bem que tinha step, senão tá teria. Que é. Senão teria entrado mais pra dentro, não teria não? Ah, mas acho que não. E aí? Arruma? Arruma. Arruma? Fechou então. Será que fica caro? Esse aqui também é, mano? Esse aqui é outro. É, esse aí é outro, mas pode arrumar também. Esse aqui pode dar um talento aqui. Esse aqui foi uma outra ocasião. Nego do céu. O cara bateu, fugiu. O cara bateu e vazou? Vazou. Tá brincando? Sério, deixa minha mãe lá. Minha mãe ficou desesperada, tava com a minha irmã, sabe? Pequenininha também. Ixi. Vazou embora e deixou o prejuízo pra nós. Mas acontece, né? Ainda bem que não aconteceu nada com minha mãe, com minha irmã, minha família tá e bem, tudo mais. Né? Aí, tipo, agora ela tá de recuperação. Aí eu quero deixar o carro novinho pra ela. Fica certinho? Mano. Pode meter a mão na massa, pode deixar o carro zerado, que assim que minha mãe tiver melhor já, é que ela tipo, só tá de recuperação, tá com nas costas. Acho que o chicote da batida, sabe? Ah, é. Aí, agora, na hora que ela ficar melhor, já vai estar com o carro novinho, arrumadinho. Demora quanto tempo, mais ou menos? Umas semanas aí. Semaninha? É. É, pode ficar com o carro então e já era. Fechou, nego? Fechou. Toda vez que precisar, só colar. V8, é nóis, tamo junto, nego. Mano, deixar o carrinho da mãe aqui, vamos pedir o Uber e... Mano, não tem o que fazer, tá ligado? Eu não vou deixar minha mãe com o carro batido. Não sei se ela vai querer arrumar tudo pra depois trocar de carro, tá ligado? Ou se ela vai querer ficar com o carro de novo. Vou depois conversar com minha mãe, eu não conversei muito com ela ainda porque... Não quero ficar gravando vídeo de acidente ainda, minha mãe tá deitada, tá de recuperação. Eu vou ficar enchendo o saco, tá ligado? Então, ela não sabe nem que eu trouxe o carro dela pra arrumar, então já é uma surpresa pra minha mãe. Na hora que ela ficar bem, ela vai ver o carro novinho dela, vai nem perceber que bateu e vai continuar andando com o carro de boa. Então, nego, vou lá, vou pedir Uber, vou ficar, deixar o carro com você. Valeu. É nóis, depois manda o orçamento lá e mete deixa pau. Fechou então, mano. Vou pedir Uber, compartilha então, nego. Partiu? Fechou, meu irmão, manda aí. Rapaziada, cheguei. Mano. Bonita Adidas, né? Avengers. É? É, não, eu gosto de Adidas também, mas eu prefiro Jordan. Mano, sabe onde que eu fui? Jordan, teus pés. Ah, nesse momento? Ah, o Miguel nem sabe, mano. Tá não frequentando, tá muito frequentando pouca casa. Tô tentando vir mais. Deixa eu falar, ontem à noite minha mãe sofreu um acidente. Bateram no carro dela. Sua mãe? É, bateram. Prazer da mãe dele. Chutar o C. É verdade, né, Matheus? Zona, porque não aconteceu nada. Vou chutar o C também. Aí agora eu levei o carro pra arrumar. Tá lá no V8, tá ligado? Mas ela tá bem? Como é que ela tá? Tá bem, tá bem. É, o Léo também tá quase sócio do V8 já, hein? Já, já tá tudo que tá batendo, já tá tudo indo lá. Só que agora, mano, é tipo, é surpresa, sabe? Bonita a minha pança. Você quer meter alto relevo. Entendi. Entendi. Tipo. Olha o que eu fui fazer pra minha mãe. A minha mãe não sabe, é tipo uma surpresa. Ela tá sem recuperação. É porque na hora que ela tipo, tiver bem, já bem pra andar. Já tá com o carro pronto. Eu vou falar pra ela que o carro tá aqui, tá ligado? Tipo na garagem. Ela se sentiu com dor no corpo, né? Ela tá com dor, tipo de pancada, manja. Dá pancada, mas. Fez raio-x, vê se quebrou costela. Eu tava sentindo dor nas costas, não sentiu nada mais. Mano, então. Já era. Assim, chegou no médico, daí o médico falou assim, qual que é o problema da senhora? Meus filhos. Sabia que você ia voltar. Sabia que você quer voltar pra cá de casa de recuperação? Não, eu quero ficar no hospital. Quero ficar no hospício. Eu não aguento mais meu filho. Bom, rapaziada, espero muito que vocês gostado desse vídeo, mano. Se você gostou... Oi? Vem aqui. Ah, pronto. Lá vem. Batendo no carro da sua mãe, né? Então... Música é triste. Eu pensei que ele ia cantar um bagulho, tá ligado? Aí eu. Música triste. Mas é isso, vamos deixar o vídeo aqui. Já já o carro da minha mãe vai estar arrumadinho de novo. E mano, tudo vai voltar a ser ao normal. Aconteceu, às vezes acontece. E a gente sempre tem que agradecer por não ter acontecido nada demais, tá ligado? Então é isso, valeu, falou, tá pegado de bola, de blá, blá, blá. Fui.